sou o Rodrigo Silva, 12º Q de Artes Visuais. O meu nome é Leite Azevedo e eu sou do 11º de Artes. Sou a Mariana Pontes, do 10º ano de Artes. Sou Inês Silveira, do 10º ano de Artes. O tema deste ano da exposição trata-se por Inacabado, um tema escolhido pelas três turmas, 10º, 11º e 12º do curso de Artes Visuais. E no caso do 12º, acabámos por interpretar o tema à nossa maneira. A minha obra é muito inspirada na cultura portuguesa, tendo como exemplo os azulejos portugueses, e tem como sentido dar a continuação àquela que é a cultura portuguesa, que é algo que está em constante mudança e em constante celebração. Com este trabalho, quisemos apresentar a nossa identidade inacabada com a expressão que se liberta. Este trabalho foi muito desafiador para nós, é o nosso primeiro ano neste curso, mas com a ajuda da professora conseguimos melhorar e é com os erros que nós aprendemos, por isso daqui para a frente é sempre a somar. A gente do 11º ano resolveu explorar a liberdade e como a liberdade é uma jornada em processo, a gente decidiu abordar ela com um olhar longitudinal sobre o passado, o presente e o futuro. Agradecer aos professores de desenho que nos acompanham durante todo o processo de criação desta exposição, à Câmara que nos disponibilizam o espaço e ao GIC que nos acompanham também durante todo o processo da exposição.